Aí a brincadeira começa de verdade. E tá aí, meu amigo, você quer... De Ziggs, esse ano ele ganhou... 13 jogos no playoff. Começa nos... Quer dizer, são no LCS. 13 jogos são no LCS. Draven, Draven, Senna, Thalia... Ah, o Band Ziggs e Thalia. Ah, mano, aí, que isso. Falando... Ele só joga com isso, Revolta. Com o resto, ele é não, muito ruim. Se tirar a Aurélio, eu vou endoidar. Não. Não vai tirar a Aurélio, vai? Tem que tirar a Lúcia, não? Alguma coisa assim? Ou nada a ver? Que Lúcia o quê, mano? O Jack Love contra Gueon. Tem esse ego aí? Tem pra caralho, pô. Ó, oh, ele tá 100% de win rate de Aurelion, tá? A lista, não? O APA. Será que é Tristana que eles vão tirar? Aurelion, meu Deus! Aurelion, é isso aí. Respeitaram. O Brewster sabe eu muito. Eu falei. E o guerreiro do chat que lembrou, tá? Kalista. Falei, mano. Eu espero pegar Tristana bot aqui e só pá. Ou jogar bem, né? Acabou a pool do nosso menino APA. Ele não tem nada mais. Ah, e o Lucian do Jack Love tá open. Acabou. Lucianão? Nossa, guy. Lucianão? Nossa, Lucian em cima de Kalista? É um pouco perigoso, né? É perigoso pro Ion. Será? Cara, um Nautilão aqui. Nada a ver? Ou vai ser Renata mesmo? Provavelmente Renata, né? Pode ser Ash, hein, guys? Ash open. Pô, Renata e vai, mano. Aqui é gabarito do draft, hein? Eu acho que eles vão apanhar muito, mano. Eu acho que vai é obrigatório aqui, não? É, eu acho que vai obrigatório. Você vai Nautilus, mas acho que vai Renato Feldrin também. Nossa senhora. Deixa eu te perguntar uma coisa. Que isso? Oh, ele é bom de Tristana também, lembra, o Brucin? Sim. Na LCS. Eu falei da Tristana que ele ia pegar agora. Pior que tem que pegar, né? Ele não tem outro champion na pool. Ele não tem outro champion. Ele tem uma Cassiopeia, mas Cassiopeia tá paia nesse meta. Mano, mas o cara joga de Ziggs e Cassiopeia? Ziggs, Aurélio e Cassiopeia. Nossa, o cara Maokai, mano. Nossa, horrível. Cagaram o draft, mano. Ali. Oh, inclusive, reparem, Maokai só é jogado pelos times ruins. Sim. Os times mas bons ele é não muleta, jogam ele de é Maokai. Muleta de noob, mano. Maokai é muleta de noob. Ó, mano, os caras ali da TES tá muito concentrado. Tipo, o seu time é ruim? Ele é lento no mapa? Ele tá sempre tempo atrás pra contestar pega o objetivo? Maokai. Pega Maokai. Oh, inclusive, essa match aí de Tristana contra Rui, eu tava conversando com o Tokers, e aparentemente os Rui estão ganhando essa match aí. Contra quê? Contra a Tristana, porque ela não consegue pular nele nunca. Eu sou meio suspeito pra falar, mas acho que o Rui, ele tem capacidade de ganhar literalmente todas as matchups. O que você acha, Brucin? É, não, ele é um campeão muito bom. O problema dele é que ele perde um pouco de pressão no começo, e ele não é aquele mago que vai dar IK, tipo, ele é um mago que dá muito dano por segundo, tá ligado? Cara, mas acho ele, que Rui, mano, o lane phase dele... Cara, se pá, uma matchup que é chata é um pouco LeBlanc, mano. Ah, tá. Bota fé. Que LeBlanc é chato pra tudo, né? E demais, depois do buff do W dela, que o cooldown tá baixo pra caralho na lane. LeBlanc, eu acho que é a pior matchup pra ele. De resto, ele joga tudo, o Ghost. Ah, e tem Zed. Zed e Kiana também é chato. Mas é assassino né? Fizz também, né? Deve ser chato. Aí você faz umas zonas e o boneco morre. O Zed do Tukuli, né? Mas aí eu prefiro o Xinzhao sobrando pra ele sim. Só que de Ruei dá pra pulir mais do que Thalia, tá ligado? De Thalia é foda. Não, Thalia é impossível contra Zed, tá doido. Dá pra jogar contra Ziggs? Ziggs não é bom não, guys. O bagulho é que o mid da Team Liquid só sabe jogar com isso. Ele é muito ruim com o resto. É, Ziggs não ganha de nada, guys. Mas não perde pra nada, você joga só na wave. Sejuani. Sejuani contra Maokai. É, o last pick provavelmente vai ser um Renekton, né? Um Jax, vamos ver. No 369. O 369 não tem esse Jax. Então é Renekton do Impact aqui. É, Renekton ou Atom. Pior que conhecendo o 369 é capaz dele puxar um caçante aqui, mano, e foda-se. Eles estavam mostrando antes. É, vai ser um Ornn, caçante e foda-se. Renata. Cara, não baniram Renata. Ah, é que pra jogar contra a Lucianami
O Nautilus é. O Nautilus e Ashe Pai é pior, não, Gold? Ah, pra lane, sim, mas o Kalista Renata é muito completo, né, mano? É o melhor duo dela. Regezada. Oi. Cacete. Eu nunca vi o Jack Love e o Mako perder essa lane. De Lucianami? Contra Kalista Renata. Tipo assim, eu não tô surpreso deles não terem banido o Renata e terem banido o Nautilus. Eles escolhem muito. Mas pro jogo, né? O ult do Nautilus é meio quebrado e tal. Eu acho que é porque eles são muito opressivos, tá ligado? Aham. Isso aqui é a comp de. Ó, o Urgot. Passar o trator, hein, guys? É. Pô, mas muito Ranger de com o Sejuani do lado, né, mano? Eu não gosto disso. E tinha Vai, né? Vai. Tinha Vai. Cara, a Vai, até agora, guys, nesse jogo aqui, ela estava 100% de presença. Nossa, na mensagem. Nossa, real, tá? Real, real. Vocês têm noção, guys? 100% de presença. Quando ela não era banida, ela foi picada apenas uma vez. Foram 23 jogos no total na mensagem até hoje, até agora. Dos 23 jogos, 23, a Vai foi banida 22 e picada em um jogo. É, querendo ou não, é o jungler mais completo, né, mano? Uhum. E o segundo champion com maior presença é Kalista, que também apareceu agora com 70% de win rate. E aproveitando que vai começar o jogo, rapaziada aí dos Cabeças Vermelhas, a Helena, o Jai, Zig, Matheus Pereira, Marcelo, Meu Bom, Christian, Gustavo, Glauber, todo mundo aí, rapaziada, vamos deixar o likezinho. Vamos ligar aí nos Cabeças Vermelhas, fechou? Ó, a Helena fez uma pergunta boa, inclusive, nos Cabeças Vermelhas. Ó, você sente diferença entre draft do play-in pro main stage? Demais. Porra, muito. Caralho. Totalmente, mano. É a diferença de busão e avião. É. Absurda. E lembrando que aqui são dois times que não são muito bons, né? Porque amanhã, por exemplo, já começa uma GND. Depois já tem uma Bilibili, uma SKT. Essa Liquid aí, ela é meio farsinha. E a TES também, né? A TES é um time sem vergonha. Ah, a TES é um time bom. É que eu acho que eles não entram, tipo, no top 3 por muito, tá ligado? É. Tá, eu gosto. A diferença do top 3 pra TES é grande. Falta alguma coisa pra TES, né? Falta um Knight, né? Exato, isso que eu ia falar. Falta um carry mais incisivo, mano. O Tian também tá muito instável. O topside deles, né, tá meio... É, que tipo assim, o topside deles é o 369. Tipo, se você tem um jungler muito bom, faz sentido tu ter o 369. Agora faz... De grupo, de um Shun, né? Shun 369 ia ficar legal na versão. Só que o Tian, mano, ele não inversão, tá no momento. Caralho, inversão mesmo. Ó, inversão, mano. Correiro de Kalista Renata. Será que eles esperavam que os caras inverter também? Eu acho que o que tá acontecendo muito, velho, é que eles estão adiantando o jungle, dando esse lixo, e o Lucianami, level 3, eles têm um spike mais forte na lane, né? Então, eu acho que eles vão desinverter depois, provavelmente. Mas, cara, se fosse pra inverter, eu acho que o Jack Love começar de Doros não faz tanto sentido. Seria melhor começar de Long, né? Ah, eles podem ter feito o que o Bruce falou, né? Tipo, eles acharam que eles iam inverter também e já inverter. É. Ah, pode ser também isso. Existe esse mundo. Eu acho que foi isso, mano. Porque o swap é melhor pra quem tem caçante ali. E a fora mas que o Urgot ajuda muito a fazer a jungle, né, mano? Sim, só que o Urgot não segura nada na torre lá no bot. Ó, o Ward. Caralho, mano, o Urgot girando nas galinhas, velho. Ah. Caralho, o Cleave vai acabar muito rápido, mano. Que isso? Eu falei, pô, é muito rápido, mano. É dois fazendo a jungle, né, mano? É muito rápido o Cleave. E de Urgot ainda? Ó, já estão já no sexto campo, mano. O Alkai tá no quarto. Pô, guys, quem tá perguntando, o jogo da Loud evita, guys. Muito cedo pra fazer piada, não? Eu tô vendo muito comentário disso, mano. Porra.
E o Impact tá chegando lá na parte. O torcedor da PEN agora tá. É, vai, dá o dedo do meio lá pra Gendi. Redbert. É. Caralho. Pra Marines não deu o dedo do meio, né, Redbert? O vagabundo. O Impact vai conseguir pegar um pouquinho de... Que isso, APA? Ué? Sabe muito. Mas ele não ganhou a troca nenhum. Ele não ganhou a troca não, mano. Nossa, olha o Meiko, mano. Nossa. É, o APA se fudeu aqui, tá? Ele não vai dar B, dá pra matar, hein, mano. E o Unt também se fudeu aqui. Perdeu o Aronguejo, se fudeu, revolta. Se fudeu. Perdeu o Aronguejo, só falta perder a galinha. Olha lá o level 3, ó, tá vendo, guys? Que eu falei? O Lucianão me dá B no level 3 pra jogar matchup agora, ó. É, a Kalista pegou 3 barricadas, né? Eles pegaram só duas, ou uma, não vi. É, e a Kalista, ela começou de long, então ela vai ter um item melhor pra lane agora. É, foi uma só. Ah, nem tanto, tá suave. Scepter, vai fazer Kalista... Ah, é verdade, a gente não falou, né? Kalista Attack Speed. É, Espada do Rei. Ah, acho que essa é a maior diferença das Kalistas do... Do NA e da Europa pra Kalista da China. E da Coreia. Na Coreia e na China é só letalidade. Não tem Kalista da Attack Speed, basicamente. Uhum. É, nesse jogo aqui, eu acho que tem que ser Attack Speed, né? Senão não tem dano pra matar Urgot e Sejuani. Mano, eu já vi Kalista fazer letalidade contra Ornn e matar, tá? Caralho. Não sei qual que é a tecnologia. Do nada ela dá um danão. Ó, o Christian mandou: este MSI crava quem vai chegar favorito ou irá ganhar o Mundial. Normalmente, a LPL ela tem um resultado mais positivo no MSI, mano. No Mundial, nem tanto. Ah. Então, acho que não, mano. Nossa, muito superchat. Eu acho que é por aí. Existe um sonho da Team Liquid de ganhar da Thaís, do Paulo. E aí, guys? Eu sou um pouco hater pra falar isso. Eu acho o NA meio que XW, guys. Também acho. Também acho. É por isso que aí a equipe da Thaís remedia bastante, né? Esse dragão. Eu acho que só existe um sonho mesmo. A realidade ela é muito distante. A gosta e precisa até mesmo disso. E você, Ranger? Você vende esse sonho? A Liquid ganha da Tess? É. Cara, pra mim é um 70-30 aqui, velho. Tipo, um pouquinho mais até, né? Acho que a Liquid tem capacidade de tirar um jogo ou outro, mas ganhar 3 jogos... Opa, gank no bot. Oh, não vira o Maokai. Que isso, Yon? O Jack Love tem Flash Cleanse? Meu Deus! É, guys. NC. Nem tentou. E o outro superchat do Samuels. Bom dia, rapaziada. Assistindo IDL para acalmar a grávida. Já já nasce o Afonso Elric. Afonso Elric. Caramba, mano. Caralho. Tá, porra. Pô, coisa linda, Samuel. Um beijo pra você, pra sua esposa aí. Que dê tudo certo aí pra vocês. Que venha com saúde, o querido. É o Otaku? O Metal? Otaku? Caralho, é mesmo! É mesmo! Quanto falta pra alguém colocar o nome de Naruto no filho, mano? Ah, já deve ter, com certeza, mano. Naruto da Silva vai tomar banho. Gohan eu já vi, mano. Para. Naruto da Silva é foda, viado. Nossa, 3 vacilava pra Tez, mano. Ih, caralho. Ué, mas de Epa. Ah, eles inverteram, velho. Mano, mas o 369 viu os caras ali. É. E deu a cara mesmo assim, né? É. E a Thaís vai dar match, tá? Mas a Team Liquid não quer. Pô,
Pô, é fácil punir essa carista aqui, não? Pode ser Ju? Tá sem Cleanse, né? Também. Sem Flash, sem Cleanse. Tô no mato ali, será? Jack Levy tá 6. Acho que tão, hein? Olha, oh, eles não ganhavam isso aí não, hein, mano? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Ai, que... Mano, o que que a Team Liquid acha que ganha isso? Que loucura! Meu Deus, bando de criminosos! Que isso, guys? Acabou o jogo. Mano, oh, o Jack Law tava 6. O que que eles pensaram, velho? Não, sem sacanagem, acabou. A Liquid não ganha mais isso. Jack Love 2-0, 20 de farm de vantagem. Cara, eu aprendi com o Stardust que contra um bom Lucian, se você não tiver Nautilus ou Vai, é impossível ganhar o jogo. É que assim, o... Dá pra matar, Lucian, será aqui, guys? Não dá, hein? Se bem que ele tá 6, né? O tem ult do Urgot, velho. Ah, dá muito, tá morto. Morreu. Tipo, o Lucian não tá tão forte quanto quando eu jogava o competitivo ainda ano passado. Né? Ele tomou uns nerfs, Lucianame, etc. Mas eu acho que a premissa continua sendo a mesma, né? É. Sim. Você não ter um hard engage pra blocar o Lucian é muito difícil de ganhar. Ele fica deslizando, né, mano? Ele dasha, parece que ele tá surfando. É que antes ainda tinha Gale Force, era pior ainda, né? É, mas eu acho que a premissa continua a mesma. Esse item, essa staticzinha pra ele aí não é tão ruim, não. Olha o 360, que massa. É porque Maokai, guys, só pra vocês entenderem, Maokai não é hard engage contra a Lucian, né? Porque o Lucian ele vai de Cleanse, e aí o Maokai ele tem que ter flash pra conseguir tentar locar o Lucian. Sim, e o Lucian tem dash também, é difícil. É diferente da Vai. A Vai, ela ult e não tem o que você fazer. É, Sejuani é a mesma coisa. Não, a gente não considera muito hard engage, tá ligado? Foi muito, muito peculiar aí como a equipe. É mais. O superchat do Filipão, guys. G2 tem chance contra LPL ou LCK? Cara, acho que tem, mano. A melhor chance que o Ocidente tem, né? É, isso é true. G2 é Brasil, mano, mas. Difícil, né? Ultimamente eles não estão. Como que a G2 é Brasil, Doc? Ah, mano, porque é o melhor time do Ocidente, né, mano? É o que melhor representa nós. Tá. G2 é Brasil. Tá. Ou vocês estão. Ou tem outro time, tipo do Ocidente, que representa melhor do que a gente? Ô, Bruce, a parada é não pensar assim, mano. Ah. Loud? A parada, Brucinho, é você ser feliz, tá ligado? Então, tipo, aqui, Brasil é quem ganhar, mano. Tá. É Bilibili, é T1, é Gendi. Gendi é Brasil, mano. Gendi é Brasil, pô. Gendi, porra. Deixa eu ver brasileiro. De alma. 11 minutos. Lembrando vocês que o primeiro apareceu. Pô, tem mais Brasil que o Faker, guys? Acho que não. É verdade, Brasil. Toma, Brasil toma, é T1, um, pô. Não? Olha, não vou flashar. Ah, não tem flash ult. Ô, louco, mas aqui é o Jack Love foi amigo, hein? Jack Love tinha Cleanse e flash. Às vezes eles são disciplinados. Às vezes. Não tem mais jeito, sabe que esse Maokai escapou. Então, essa G2 aí faz tempo que não tá mandando bem, guys, nos palcos internacionais, velho. Desde a saída do Reckless aí, os caras... Palcos internacionais não tá sendo forte. É, G2 morreu. Acho que era um dos times que eu mais torcia, mano, G2, mano. Chegaram na final do Worlds já ganharam o MSI. Mas G2 é da hora demais. O Caps é muito pica, né, velho? Caps. Ó, quem acompanha as transmissões aí de LPL e LCK desde o começo vai lembrar que eu sempre falava isso. A maior diferença entre LPL e LCK pras outras regiões é lá. Moleque, a prioridade em larva é gigantesca. Gigantesca. Os suportes, o Meiko também. Isso, desde a entrada do Reckless, boa. Falei errado. Oh, e bizarro como a Thais faz larva, faz Drake, faz tudo. Tudo. Faz policy. Hã? O Tian usou o juramento do cavaleiro. Né?
Virou um evento isso, né? Esse MSI, quando o cara usa um item. Jogador profissional usou o juramento do cavaleiro. Desde a saída de Perks, oh, que depois acabou. Ultimate do ult. Ah, o Jack Love dachou pra tancar com o Chris. Que coisa linda, mano. Vai deixar seu amigo morrer? Vai. Não vai. O Jack Love não vai. Dachou na frente do Maokai pra tancar o ult. Ai, é ficar tapa, guys. Qual o player mais completo atualmente? Ah, se pau, Redbert, mano. É, mundialmente falando, sim. Ó, toma gap. Acho que é de Bert, né, guys? Todos concordam. Ó, o dive aqui é loucura, hein? Vem as mudinhas pra atrapalhar ele. Fica na dúvida se vai ou não vai. Ixi. Calma, Unt. Pelo menos pra Team Liquid. Garante um pouquinho mais. O que ele tá batendo a torre de Maokai, mano? O que tá acontecendo? Mano, não tô entendendo também. Impact tomaram bastante dano da torre. Tá perdidinho, filho. Nossa, pra quê? Atrapalha um pouco o ataque que a Tess tava fazendo. É do fake, Ranger. Pior que você acerta, a Kalista morre, tá? Que é o pior. Sim, com certeza. Mais um objetivo. E sabe qual é a maravilha? Bom farm do creme, hein, guys, também. Logo em seguida, você vai ver todo mundo da TS indo base, porque o próximo drag é daqui a 1 minuto e meio, então eles não vão perder tempo no... Caramba, o Jack Love, ele não perde um minion, né, velho? Que porra e tá no é mapa inteiro, tá? Swapando, ajudando o objetivo, dashando. A proximidade da bot lane da Top Sports é muito boa, mano. Eles são muito conscientes de onde pisar no mapa. Nossa, aqui vai ser stomp, hein, guys? Teve uma enquete... Vocês gostam do meta de swap? Não acaba isso, pelo amor de Deus. Ganhou de 80% dos votos, caralho. Ninguém gosta do meta de swap, mano? Basicamente nada. Galera gosta de ver trocação de soco, né, mano? Vamos tentar matar ele. Vamos sim. Eu acho maneiro pra dar uma variada. Faz anos que não tem, né? 369, você tá fazendo meu filho? Morreu mesmo. E... ele vai ter TP pro Dragon, tá ligado? Não é o fim do mundo, não. É, o drag aqui foi, porque sem a ult do Maokai é impossível contestar. É. Aqui é TP no top e troca o drag pelo por torre lá, mano. Se o APA for bom. Não, o Impact já tá levando lá. Mas gostaria de ver a Tristana indo lá também. Cara, eu não vejo como que a Liquid luta esse Drake, hein? Não, sem ult do Maokai é impossível, mano. Eles vão givar. Será que vão givar? Cara, se não givarem, eu vou ficar muito espantado com o nível da América do Norte, mano. É literalmente impossível fightar. Eles vão, hein? Não. Ó, o TP do caçante. 369 lá em cima ainda. Pô, viado, não... aqui o Core JJ vai ter que fazer um milagre com essa ultimate de Renata, viu? Eles usaram o Arauto pra pegar pressão no mid, levaram a torre. Core JJ. Ult já foi. Eita, mataram o Jack Love. Tá fazendo aí, Jack meu Love. Filho. Beleza. Guys. Tem jogo. Cara, mas... ó, ult do Maokai voltou. Ult do Maokai voltou, guys. APA. Que isso significa, Brucer? Vários nada. Ult! Ai, jogou muito creme. O creme jogou muito. Galera! Ah, acabou, guys. Acabou, guys. Flasha? Ah, será que ele sai vivo? Sai sim. Isso só foi close porque o Jack Love entrou, né? É. Jack Love XQ dele. Cara, eu tô muito surpreso que a Team Liquid fightou isso, mano. Também tô surpreso. Tipo, na cabeça deles, eles acreditavam que eles iam ganhar a fight sem o do Maokai, pô. É, então.
Isso que eu acho que a Tess jogou um pouco mal, tá? Eu não concordo muito com o 369 abrir top, que nem ele abriu. Pra mim, da insta TP ali, start o drag rápido, mano. Sem a ult do Maokai, ia ser um stomp a fight, tá ligado? É, pior que ia. Ó, o 369, ele mano. Tá dando TP agora, tá ligado? Tipo, ou se ele tivesse junto. É, sim, concordo. Acho que o 369 top foi uma decisão absurdamente terrível. Eu sou um pouco hater do 369, tá? Ah, eu acho ele um bom weak side. É, eu não gosto muito de weak side player. Ele é tank player? É, eu não gosto muito de weak side player, não. A falta de talento. Falta de talento? Mano, ele tem o talento pro Ornn. Exato, é. O Ornn dele é diferenciado, mano. Sou um pouco hater. Qual carry que ele tem? Qual carry que ele tem? É. Tem. Rumble Spa? É, o Rumble dele é bom. É, acho que é Rumble só, mano. O Atrox dele, o carry dele é mal fight quando ele faz uma Liandre. Ó, oh, Chan. Segura o Chan. Morreu, foi a geral, filho. Nossa, a Kalista ficou love. Na frente, tankou o ult. Cadinho do Core JJ. Yeon. Ó, oh, oh, o Apa. APA. Ui. Splashy. Splashy. É, tipo assim, que Renekton e Aatrox não é carry, né? É Bruiser. Ele é bom de Bruiser. Oh, carry, 369 não tem nenhum, mano, eu acho, velho. É, tipo uma Camille, né? Um bagulho assim. É, Camille ele joga, acho que ele tem um Narzinho, tá ligado? Não é aquele Nar do Gigo, tá ligado? Fiora, o chat falou bastante Fiora, hein, velho. Vou passar o VAR, vamos passar o VAR na carreira 369. Passa o VAR aí, passa o VAR aí. Muito bom. Dá pra ver que a equipe da Liquid. Pra quem não sabe, o nick dele vem do Kama Sutra. E eles talvez tentem em cima do creme. Será que o creme consegue sair? Tranquilo. E vai. Cara, é gritante a diferença de status dele com carry e com tank ou bruiser, tá? É, tipo é. Assim, com tank ou bruiser, tipo Renekton, Ornn, Aatrox, GP, Sion... Esse? Não, que isso. Sem querer. Isso aí nem existe. É tudo 70% de win rate ou mais com esses tanques, tá ligado? Kassanji, essas porra toda. Com carry, é Jace Kenny, então no top 5 mais jogados da carreira, ele tem 50%. Agora com tanque é tudo 70% pra cima. Mano, ele inventou de pegar Queen contra Renekton na LPL e não fez nada o jogo inteiro. Ah, eu lembro desse. Não jogo. Ganhou lane, a gente tava fazendo junto. Uh-huh. Ele, tipo, não ganhou lane e não fez nada. Nessa primeira partida, eu acho que a Team Liquid não tá jogando mal, cara. Tem ult, hein, Tian? Tem algum jogador igual ele no Brasil? Que só joga de tanque e é ruim de carry? Nossa, que isso? Mano, tem vários. Morreu. Só joga de tanque no Brasil? Tem vários. A diferença é que aqui os caras não reconhecem isso e tentam jogar de carry. Caralho! Aí tu ablou. Ai, Jack Love, seu apeludo. Que isso, guys? O robô, o melhor pick dele é Jax, pô? Como que vocês vão falar o robô? Não tem briga. É, meu amigo, a equipe da TS continua botando essa pressão quando você acha que acabou. Mas eu acho o robô melhor de tanque do que carry também. É que a pop do robô é sinistra, tá? A pop, parece... o Ornn dele, o Sion dele também é bom. Mano, ele parece o Philip Pop. Pior que é, mano. Ele sabe muito o limite do boneco. Uh-huh. Nossa, eita, que bolha linda! Esse cara é bom de nome, tá? O Bank é bom de tudo, mano. Experiência própria. Tá pequenininho ainda. Eu não conseguiu crescer. Meu pato. Mais uma planta que uma vora agora. O caçante dele também? O caçante dele é irado, guys. Ah, do Makes é mais irado, hein? Esse jogo pra Team Liquid, meu amigo, os caras não conseguem jogar esse Lucian. E olha que ele nem fez o terceiro item ainda. Quando ele tiver o terceiro item, a partir do segundo, ele já vai sendo muito chato, né? Agora ele tá indo pro Terminus ali. E depois disso, ele vai estar castigando demais qualquer um que aparecer na frente dele. Só depois. O cacete disso, mais irado do CBLOL é qual, o Ranger? Um pouco mais. Só pior. Cara, do Gigo, né? Não, do Makes? Principal do Makes, né? É, o do Makes.
O do Super Kleber também era irado, mano. Eu gosto disso aí, ó. Cacete. Aquele combo que tá machucando e tirando do combate. É uma coisa também que vai complicar um pouquinho mais o jogo pra Team Liquid. Esse coração gelado. Oi, Genji! Olha o dano e o controle de grupo. O ult tá sem flash, meu filho. Alguém tanca pra ele, porra! Morreu, ninguém tancou, mano. A porra do Core JJ não tanca. Tá full HP essa merda atrás dos outros, cara. Parece as Janna da minha solo kill. É, guys. A diferença é grande. O problema é que a Team Liquid... Exa, eu quero leitinho, eu quero leitinho. Eita, que é isso aí, ô, Bruce. Porra, 6 da manhã, bebe, meu vai, dog. Bebe essa porra, vai. Ô, Bruce. Ô, Bruce. Live de família, cara, 6 da manhã, cara. Se que isso, mano, eu não quero leitinho não, guys. Para, porra. É que dá pra fazer um combo de áudio, né? Dá. Deixa o Maokai tomar o foguetão e faleceu. Tá maluco? Depois... Pior que tem o meu desse aqui também, mano, eu acho. Vem? Eu acho, quer ver, ó? O cacete dele é irado. Olha lá. É. Esse aí é bom. Pô, e o Jack Love aqui lançando logo uma LW de terceiro adulto, hein, mano? E ele quer que todo mundo se foda, filho. Ele só anda pra frente e ulta. É isso mesmo. Boladão. E, cara, eu não entendo o Corege não ter rushado Tadinho, né? Corege? É, nessa partida aqui. Sério, mano. Principalmente com a Kalista sem Cleanse, né? Contra Sejuani, tem slow do Edanami na ult do Lucian. O Lucian fechou lá o TM. É, pior que é verdade. Era bom. Bom pra caralho. Cara doido. Então, meme do Twitter, o Ranger do multiverso mamando a argila, não, isso aí não é, isso aí é a realidade, guys, é o Ranger de verdade. O Ranger de verdade. É. Cara, não é meme, não. Esse vídeo é muito bom, mano. Ele consegue causar muito dano de muito longe. Todo respeito aí, Ranger, mas é muito bom, mano. Cara, dá pra ver pela... Guys, é GG? Não. Mas a Team Liquid, ela... Mas... quase deu FF ali, né? É, então, se a Liquid fightar isso aqui, é GG. E olha a top aí, tentando terminar o jogo sem Baron. Ó o APA. APA vai levar T2, legal. Ih, não vai mais. Mas cai do outro lado, pra teste cai. Olha a fúria da natureza, meio que jogou fora o ult. Pegou só a pontinha. Nossa, jogou... Oh, mas ah, o ult, é que o ult ele... foi. O ult consegue ser ruim de Maokai, guys. Eu nunca vi isso aqui na vida. É o primeiro Maokai ruim que eu vejo. Onde que ele gastou a batatinha dele, né? O que foi isso, mano? Ele tinha batata. Eita, porra. Pra meu filho. É... Valeu. Fala do 369. GG, acabou. Pode ser GG em uma fight aqui agora. Tudo dentro de Sombras Rift. Vão dominando completamente. A Kalista chegou e vai virar mais uma vítima pro 369 se continuar aqui, hein? Oh. Ele... E eu, você não mata esse X1? Não, filho, mata? Mata de ripo. Nossa, acertou e... o slow. Opa! Flechei! Ai, meu Deus! NT, ele tá tentando. Fez algo, né? Mano, se tem alguém nesse time que tá tentando, é o Yeon. Sim. Não ficou parado vendo o jogo acabar, né? É, o cara tá ali, tentou fazer uma play. O APA só não tava aí, metiu o pé? Eu acho que ele achou que dava mais dano, mano. Ulta nunca, meu filho. Ulta, praga. Oxi. Ah, já voltamos com alguém morrendo. Já voltamos com o jogo dando GG. Aí, é só elogiar, né, que morre. Puta que pariu. Oh, pode ser GG. Só give a minha Liquid. Ult, meu filho. O que é isso? Mano, mas que isso, galera? Vai finalizar porque o Core JJ vai cair também. O Undi já não tem mais vida. Que humilhação. Todo mundo da Team Liquid. É o atropelo, meus amigos. Seguraram, não. Vai ser GG. Acabou, é GG. É muita vacilarva também. Ult do creme. Ai. Nossa, mano. Nossa senhora. Buscou ainda o Jack Love, mano. Farmando dano na fonte. Farmando dano, aham.
Ah, qual é, mano? Para que stomp, guys, que stomp. O cara mandou no chat a primeira mensagem dele, Brucinho. Desculpa, mas a Loud ganhava dessa Liquid. Absolutamente nada. Tudo foi da dessa. Ai, o problema é que nós perdeu pro padeiro, né, guys? O cara do Uber. Mandou no jogo, fez todos os objetivos. Consegue uma... Esse é o foda, mano. Sei nem o que te falar, guerreiro. Mas a sua fé. Eu comprava essa play se o MSI não tivesse começado. Mas a gente já viu a Loud, guys. Não dá, não.